Oi, gente! Tudo ótimo, Xandeco? Por que será, Titi? Porque agora é hora da gente fofocar sobre BBB23 aqui no Virou Festa! Isso mesmo! Nosso aquecimento pro BBB desse ano tá com tudo, né? E hoje a gente vai fofocar sobre como os futuros participantes estão se preparando pra entrar na casa mais vigiada do Brasil. Pois é, minha gente, já teve contrato cancelado, sumiço nas redes sociais e muito, mas muito procedimento estético. Orgulho do Eliezer, né? Pois é, pois é. E olha, foram divulgadas mais novidades que vão estrear nessa edição aqui do BBB. A gente tem muita coisa pra fofocar. Então, ó, aquele conselhão de sempre. Aperte bem os cintos, que as emoções serão fortíssimas. Mas é óbvio que nós vamos descascar mais esse abacaxi pra você, Benzão. Bom, conforme a gente vai se aproximando da estreia do BBB 23, que acontece agora no dia 16 de janeiro já, mais nomes e novidades vão vazando por aí. Mas o próprio BBB também vai divulgando os spoilers oficiais, bem feitinhos, né, trabalhadinhos. Não aqueles vídeos porco do Boninho que eles ficam soltando, né? Exatamente. E isso aconteceu ontem à tarde mais uma vez. As redes sociais do BBB postaram um vídeo, né, com o Tadeu Schmidt, que vai continuar como apresentador esse ano, né, empacotando algumas coisinhas numa mochila e também soltando algumas coisinhas, umas diquinhas do que a gente vai ter na edição desse ano. Exatamente, mas uma super produção, sim, gente. Bem diferente daquelas coisas escrota e amadora que o Boninho fica postando no Instagram dele, então, entendeu? Né? Inclusive, gente, Tadeu é um ótimo ator, né? Ele é! Gente, interpretando ali, entregou o texto, num talento, numa clareza. Sem cortes, né? Nada, plano contínuo, uma maravilha. Depois que ele participou da novela Cara e Coragem, que muita gente não sabe, porque ninguém assiste essa novela, mas sim, Tadeu atuou em Cara e Coragem, sim. Ele tá arrasando nas interpretações. Ele tá, né? Tô adorando. Eu gostei muito, foi muito bem apresentadinho por ele, né? É, realmente. Bom, e uma das coisas que mais deu o que falar por aí dos spoilers do Tadeu Schmidt foi que o prêmio do Big Brother desse ano vai aumentar ao longo da temporada, né? A gente já tinha contado sobre isso aqui no ano passado pra vocês, quem tava aqui já sabe, né? Mas pelo que já tinha vazado no plano publicitário do BBB 23, os sobreviventes dos paredões desse ano vão fazer uma prova pós-eliminação pra acumular prêmios semana após semana. Porém, só o vencedor do programa leva esse prêmio, né? O diferente é que dessa vez o Tadeu deu a entender que durante as provas do Líder e do Anjo também vai ter esse bônus pro prêmio final. Exatamente. Ou seja, se você ganhar essas provas ou se sobreviver ao paredão, você vai acumulando uma bufunfa, sim, numa espécie de poupancinha do BBB, né? Mas é só quem ganha o programa que leva essa grana extra que a pessoa acumulou, que o participante acumulou. Todo mundo vai poder acumular, mas só leva pra casa a grana acumulada aquele que vencer o programa. Exatamente. Ou seja, é um macetezinho, é um truque, é um trambique do Boninho pra galera pegar, vamos dizer assim, gosto pelo jogo de novo, né? Porque vocês sabem que já tem um tempo e principalmente no BBB 22, o pessoal não se anima pra jogar. O povo vai lá pra se amostrar, ganhar, né, seguidor, né? Dar aquela biscoitada, fazer o seu VT, mas não tá nem aí pro jogo, não, que é o principal intuito do programa. O BBB é um jogo, muita gente nem sabe, muita gente nem era nascida, mas era um jogo. E no BBB 22, por exemplo, só o Arthur Aguiar que quis jogar. Exatamente. O resto das pessoas tava fazendo VT só. E também o gentil de aumentar o prêmio final, sem aumentar o prêmio final, né? Que a gente sabe que esse 1,5 milhão aí tá congelado há mais de uma década, né? Exatamente. Então é um jeitinho deles valorizarem esse prêmio final pros pipocas também se interessarem, né? Mas... Exatamente. É porque os famosos 500 ganham isso aí por mês, né, gente? Então, né? Faz isso aí uma semana com o público no Instagram. Agora, os pipoca, já, quando entra 1,5 milhão, já muda a vida de, sim, muitos. Agora, se esse prêmio aumentar, então... deixa eles mais malucões ainda. Em vez, exatamente, de ficar babando ovo de famoso, eles vão querer lutar com os famosos no jogo pra poder levar o dinheiro embora pra casa. Eu achei muito legal, mas eu acho que cada vencida de paredão, cada prova tem que ser um valor expressivo, né? Pra realmente atiçar as pessoas, não é... R$1.000, né? É, conhecendo o Boninho do jeito que eu conheço, do que a gente estudou junto na oitava, ele vai dar R$50 pro paredão. R$25 prova do anjo e R$15 prova do líder. Exatamente. Porque o Boninho é desses, ele me deve um lanche. É. Bom, outra novidade que o Tadeu Schmidt contou no videozinho é que o líder desse ano vai ter novos poderes, né? Eu, particularmente, só espero que não seja igual eles fizeram com o Oráculo uma vez, né? BBB 15, se não me engano. Era aquela lâmpada de LED que subia do nada, na hack do quarto do líder e falava umas besteiras, umas frases de biscoito da sorte, deixava todo mundo confuso, né, gente?
um pouquinho de manipulação da produção eu também, acho. Né? Tomara que o oráculo não volte e nem o guru do Gugu, porque nem o Gugu tá mais aqui pra se defender, né? Mas o Tadeu depois também pegou ali na mão dele um card do poder, sim, né? Que disse que vai ter jogada nova no BBB 23, uhum, né? Gente, eu amo essas novidades. Eu acho que quanto mais mexer no jogo, legal, sim, mas que seja decente. Porque às vezes Boninho, né, dá uma mudada ali, mas faz uma coisa que ninguém curte, não é mesmo? Que ninguém gosta, porque a gente ama o jogo do jeito que a gente já, sim, conhece há mais de 20 anos. Agora, se for pra mexer, que seja pra somar, que seja pra ficar, claro, mais legal, mais emocionante. Causar mais tretas, rugas, exatamente, ranços, queremos, né, discórdia. É isso que queremos, é pra isso que a gente paga o Globoplay. Agora, se vier com umas coisas meio bosta, que ninguém vai curtir, pelo amor de Deus, nem faça. Agora, se você já tá curtindo a fofoca, não esquece de clicar no isso like. Aí. Clica no dedão que tá pra cima pra gente poder continuar com o Buchiche feliz e contente. Obrigado! Olá. Bom, além desses spoilers, o Tadeu ontem a Globo também confirmou que Dani Calabresa continua no CAT BBB e que o Paulo Vieira continua fazendo Big Terapia, aqueles dois quadros, né? Sim. Inclusive, o Paulo até ressaltou que no ano passado, que foi o primeiro ano do quadro dele, né? Os participantes não conheciam, não sabiam que ia ter essa entrevistinha, né? E que ele acha que esse ano talvez os participantes já vão mais preparados pra dar entrevistinha pra ele, pra fazer uma piadinha e tudo mais, né? Com certeza deve ter gente ensaiando resposta pra dar pro Paulo Vieira desde já, minha gente. Porque eles são assim, né? Eles gostam, eles gostam. Ai, tomara que não estrague, né? Não vá pronto querendo contar a piada e explicar depois, né? Mas eu acho que vai ter. Sempre tem um Fiuk, né? Que dá uma entrevista meio esquisito, mas de quem? Mas de quem que fica babando água na Tata Werneck? Sempre vai ter um, sempre vai ter um. Agora, vamos falar da Dani Calabresa também, né? Porque, gente, vocês lembram que a gente contou aqui pra vocês no ano passado, Dani Calabresa tinha sido demitida em julho de 2022 e era uma preocupação. Será que Dani vai voltar pra fazer o BBB? Sendo que ela não tem mais contrato fixo com a Globo, né? Mas que bom que deu certo, que mesmo, sim, sem esse tal contrato fixo, o Boninho chamou a Dani com um contrato por obra pra fazer o CAT BBB, porque ano passado Dani Calabresa arrasou demais. Foi muito bom, foi muito divertido. Foi muito gostoso, né? Deu, encaixou bem, um jeito diferente de como era antes, né? É verdade, é verdade. Tá aprovado, ainda bem que esse ano vai ter de novo, né? Sim. E esse ano vai ter também um quadro novo no BBB, né? Com as animações da desenhista Rafaela Tuma, que tá estouradona nas redes sociais. Com certeza você já esbarrou num vídeo dela, né? Ah, com certeza você já viu um videozinho de desenho da Rafa no Instagram, no TikTok, sim, até no Facebook a gente esbarra com ela sempre. É aqueles desenhos de traço, sabe, gente? Que ela coloca ali dublando situações engraçadas que o povo posta nas redes sociais, que acontece na televisão. Enfim, ela é muito genial, muito talentosa. Sim. E acho que ela vai meio que ocupar aquele espaço que ficou vazio depois que eles tiraram as charges do Maurício Ricardo, verdade, né, gente? Quem lembra dessas charges? Eram muito engraçadas, mas acho que dessa vez as animações da Rafa vão ser com as vozes, né, das, sim, cenas que rolaram dentro do BBB mesmo, as vozes originais dos participantes, das coisas que rolaram, que aconteceram, as brigas, as discussão, as palhaçadas, tudo, só que ganhando vida nos desenhos da Rafa, né? Vai ser muito bom. Eu acho, tô animado pra essa novidade, sabe? Muito mesmo. Bom, e ainda falando dos quadros, fica a dúvida também se Rafa Kalimann vai continuar nas entrevistas com os eliminados lá no Multishow, né? Ano passado ela foi criticada no início, esqueceu o nome do menino que ficava ali com ela, mas depois até que começou a pegar o jeitinho, né? Exatamente. Primeiro dia ela já esqueceu o nome do Hudson, né, gente? Mas também Hudson é um nome que a gente às vezes tem dificuldade de lembrar. De repente você dá uma esquecida. Eu acho que é fácil de dar uma esquecida, de dar uma confundida. De repente você fala, começa com que letra, termina como? Eu acho que é fácil de confundir, sim. Mas olha, a Rafa, a gente sabe que vai estar na novela Vai na Fé, né? Sim. Então a gente tem duas dúvidas, na verdade. A primeira, se ela vai estar no bate-papo BBB, como você disse. Sim. E a segunda, se ela vai atuar melhor que a Jade Picoult em novelas. Essa é a nossa, as nossas dúvidas. Eu acho que tem até uma esperança. É o segundo, sim, dia do ano, o segundo dia que ele tá dizendo, ele tá botando fé na Rafa Kalimann como apresentadora, galera. Será que a Rafa Kalimann vai ser a Fernanda Gentil de 2023? Será que a Rafa Kalimann vai ser a nova Fernanda Montenegro? Acho que não, né? Acho que não. Acho que vai ser difícil. Bom, mas agora falando do que interessa, né? A gente tem também atualizações sobre os participantes cotados que a gente comentou ontem aqui com vocês. É verdade, gente. Inclusive, baixarias. Já tá rolando baixaria dos participantes. Eles nem entraram na casa e já estão fazendo baixaria. E olha, gente, essa ladeira desce agora. Mas antes eu quero falar com você que tá assistindo a gente pela primeira vez. Agora que a gente se encontrou nessa fofoca gostosa, a gente não pode mais se perder na internet, jamais, né? Então já clica aqui embaixo.
embaixo do botãozinho de inscreva-se. Se você estiver assistindo a gente pelo YouTube, se estiver vendo pelo Facebook, é só clicar aqui em cima no botãozinho de seguir. Em qualquer um dos dois aplicativos, não esquece de acionar o sininho, porque daí todo dia, quando virou festa entrar no ar, você vai receber uma deliciosa notificação no seu telefone. E daí é só pegar um bom cafezinho, acomodar bem o popozão, clicar e se divertir. Agora sim, bora continuar com o Buchicho. Pra começo de conversa, tem um nome antigo que tá sendo requentado no micro-ondas praticamente, que é da Camila Loures, youtuber que também ficou mais conhecida recentemente pelo podcast chamado Podcats, que originalmente era da Camila com a Virgínia Fonseca e agora ela apresenta com o Lucas Guimarães, que inclusive também tá aí meio que cotado pro BBB23, né? Pra quem não lembra, a Camila já contou por aí que ela participou de todo o processo seletivo até a fase final pra entrar no BBB21. Chegou até a adiantar, a gravar vídeo adiantado pro canal dela, mas que na hora H, lá no finalzinho, ela foi deixada de lado pela produção, né? E agora estão dizendo por aí que ela pode ser uma carta na manga do Boninho pro BBB desse ano. Exatamente, gente. Segundo informações do portal Em Off, a Camila já teria até cancelado contrato publicitário, gente, com marcas que patrocinavam ela nas redes sociais, tudo, ou seja, contratos milionários que foram cancelados pela Camila no intuito aí de entrar no BBB, né? Então. E também tem gente que diz que ela desmarcou compromissos, ou seja, que ela tinha ali agenda de compromisso para fazer aparições em lugares, dar entrevista em momentos que já estaria rolando o BBB e que ela foi lá e cancelou todos esses compromissos, sim, né? E tem mais, ela também colocou na bio do Instagram dela, gente, que coisas boas estão acontecendo. Gritando, né? Tudo em maiúsculo. Tu, né? Parece a tia Sônia quando manda mensagem pra mim, ela manda tudo em maiúsculo, ela tá sempre gritando comigo, é bom dia, ti! Mas enfim, agora, o que eu acho estranho é que ela e o Lucas, que estão no mesmo podcast, estão cotados pro mesmo BBB. Então, né? É muito estranho, porque não entrariam os dois. Sim. Primeiro de tudo, né? E tem gente que tá achando tudo tão estranho que tá falando que a Camila Loures só tá querendo biscoito, fazendo tudo isso pra aparecer, na verdade, né? É. Que na verdade tudo é armado, uma estratégia de marketing dela mesma pra fazer uma autopromoção dela mesma na mídia. É, porque... E que acaba funcionando, né? Que daí todo mundo começa a desconfiar e vem falar, né? Exatamente, não é nós aqui falando, então, né, gente? A internet inteira tá falando disso, né? Mas aí a gente fica se perguntando, e agora, gente? A Camila também ficou bastante queimada há pouquíssimo tempo atrás, né? Depois que ela expôs aquele motorista do Uber, lembra? Que ela fez uma série de stories fazendo maior drama por conta do motorista do Uber, achando que ela ia lacrar e ela acabou meio cancelada nessa época, né? É. Então às vezes é meio complicado ela entrar no BBB bem agora, quando o pessoal ainda tá meio com rusgas e ranços dela. Mas ela tem também muitos seguidores, milhões de inscritos, embora já de Picon também tivesse no ano passado e não funcionou pra nada, não é mesmo? Não. YouTube também, não funcionou pra nada. Todo ano tem uma, né? É verdade. Bom, e por falar em se preparar, que nem a Camila fez, né, pra entrar no BBB, na lista que a gente contou pra vocês ontem aqui no Virou Festa, uma das cotadas era a influenciadora Dora Figueiredo, que inclusive foi bem comentada por aí durante a última farofa da GK pegando geral, pois né? É, passou o rosto. Aí ontem ela anunciou no Twitter que ela vai tirar férias da internet agora pra descansar e ter forças pra esse ano. Será que tem alguma coisa a ver com esse tempo recluso, né? Na casa mais vigiada do BBB? Eu acho tudo muito esquisito, minha gente. Porque é o seguinte, Dora Figueiredo tá muito quente pra entrar nesse BBB, como a gente tá falando pra vocês desde ontem aqui no Virou Festa, né? Mas isso que ela fez parece comportamento de quem não vai entrar no BBB, entendeu? Porque assim, quem... quer dar a entender que vai entrar pro BBB e tudo, né? Nesse momento, fica até mais agitado nas redes sociais. Posta mais. E quem vai entrar no BBB, de verdade, né? Deixa até conteúdo programado, sim, até pra véspera da estreia do BBB, pra ficar saindo ali os posts, a véspera da estreia da divulgação dos nomes e tudo, pra ficar saindo, pra despistar a galera. Não dá brecha das pessoas adivinharem que ela vai entrar, né? Exatamente, né? E aí a Dora tá indo exatamente na contramão disso. Se ela realmente vai entrar no BBB, ela já avisou, não vai ter mais post aqui, eu tô de férias nas redes sociais. A gente se vê em breve. Ela não vai postar nada até lá? Então, não sei. Tem muita gente dizendo que também pode ser uma armação da Dora, né? Porque ela sabe que ela ficou aí nesse burburinho de que vai pro BBB e tal. Às vezes ela nem recebeu esse convite, o que eu acho meio impossível. Eu acho que ela realmente tá quente. E aí, tá aproveitando esse holofote virar
olhado pra cara dela pra fazer essas, esses joguinhos, essas estratégiazinhas e ficar ainda mais dando motivo pro pessoal falar dela, falar que ela pode realmente entrar no BBB, né? Pegar carona no buchicho todo, né? Exatamente. E férias do nada, assim, menino, vai começar o BBB. BBB é uma grande época pra quem é criador de conteúdo ficar comentando e tudo mais, né? Exatamente. Eu acho que tá tudo muito esquisito sobre Dora, gente. Até ontem eu tava achando que ela tava quentíssima. Essa menina vai entrar mesmo? Não, isso aí, certeza. Todos os indícios batiam que ela ia entrar, principalmente porque a gente sabia que a produção do BBB foi buscar uma influenciadora dentro da farofa da GK, e aí logo em seguida apareceu o nome da Dora, que foi um dos destaques de pegação da farofa da GK. Agora, essa atitude dela de desaparecer das redes sociais, de pedir férias, de pedir um recesso das redes sociais dias antes da estreia do BBB, tá muito esquisita e daria muito, sei lá, ou ela realmente resolveu fazer tudo diferente. Ela quis fazer isso pra gente achar que na verdade não é isso, e na verdade é uma terceira, isso, sabe? Dá pra entender? Não, mas eu acho que é exatamente isso que a Dora quer fazer com a gente. Ela quer confundir a gente. É isso que ela tá querendo sabotar a gente, a Dora. Entendeu? Eu já quero eliminar a Dora, já quero botar ela no paredão. Mentira, brincadeira. Mas eu tô achando que realmente ela tá indo por um caminho muito diferente. Se ela realmente vai no BBB, a gente vai ter essa surpresa. De tipo, caraca, a Dora não se preparou, ela não fez a Manu Gavassi, gravou 387 vídeos antes de entrar na casa e deixou uma rede social toda ativa, toda programada, cheia de publicação, saindo como se fosse fresca e, na verdade, já tava gravada de dias e dias, semanas antes e tal, né? Ela tá indo realmente por outro lado. Outra que aparentemente já tá se preparando pra entrar no BBB23 é a atriz Bruna Grifal, que apareceu no especial do Roberto Carlos, que a gente contou pra vocês e tudo mais. Daí tá com certeza pra entrar, né? Sem dúvida nenhuma. É verdade. Os seguidores da Bruna têm reparado que recentemente ela fez uma série de procedimentos estéticos, mostrando tudo nas redes sociais e contando que ela tinha mais procedimentos já agendado pra fazer nas próximas... Ela tá com bastante vontade, né, gente? Ela tá com vontade de procedimento. Tudinho, né? Meu Deus. Outro ponto que os seguidores notaram nas redes sociais da Bruna é que ela passou a virada de ano no Rio de Janeiro, diferentemente de outros anos quando ela costumava viajar por aí em outros lugares. É, temos muitos indícios aí, então, de que realmente ela pode estar com a mala pronta pra ir pra casa mais vigiada do país, né, gente? Porque todo futuro participante do BBB resolve fazer todos os procedimentos estéticos possíveis antes de entrar na casa. Aqui um salve pro Eliezer, que inclusive fez procedimentos estéticos antes de entrar no BBB, que duravam apenas 3 meses e parcelou em 12. Ele tá pagando até hoje, sim. Ele já é famoso, rico, mas ainda vem as parcelas do cartão. Já fez outras procedimentos. E ele já tem outro rosto. Ele ainda tá pagando o rosto número 2 da vida dele e já tá no rosto número 3. Não é mesmo? E olha, esse lance dela também ter ficado no Rio de Janeiro durante o Réveillon, às vezes é porque ela já tinha ali certos compromissos com a produção do BBB, né? Porque antes de eles irem pro hotel, antes de começar toda essa estratégia de confinamento, de isolamento dos participantes, eles precisam gravar coisinhas para chamadas de apresentação, eles precisam fazer fotos, eles precisam fazer muitas coisas. Então, às vezes, ela ficou à disposição da produção e acabou optando por não viajar, porque poderia ser chamada para fazer alguma coisa e, de repente, ih, eu não tô em casa, pode ser segunda? Ia pegar mal, né? Exatamente. Ontem a gente comentou também que o jornal O Globo tinha divulgado que a casa de vidro do BBB23 seria composta por TikTokers, assim como o Paiol da Fazenda de 2021, que também era toda patrocinada, né? E o selecionados até então que a gente sabia pra essa dinâmica eram o Rafael Vicente, Gustavo Tubarão, Maria Clara Garcia e Beca Barreto. Porém, ontem o perfil de fofocas otariano divulgou uma lista diferente, dizendo que eles tinham trocado o Rafael Vicente pelo TikToker Lucas Abreu. Exatamente. E vocês lembram que ontem a gente falou que Rafael estava bombado, tava, né? Que inclusive participou do Domingão com o Hulk no último domingo, fazendo ali a dancinha do Waka Waka, que foi um dos vídeos dele que viralizou durante a Copa, e tinha recebido até recadinho da Shakira, que o Luciano foi lá, gravou a Shakira falando umas coisas pra ele, e mostrou, o Rafael ficou emocionadíssimo, enfim. Aí a gente concluiu aqui que, na verdade, Rafael não foi desclassificado da casa de vidro, mas que Rafael, de ontem pra hoje, às vezes, foi promovido direto pra casa do BBB oficial real, né? Que ele vai entrar como participante direto na casa e não vai precisar passar pela votação do público na casa de vidro. São duas opções, ou isso realmente aconteceu, ou às vezes tava toda essa negociação de casa de vidro do TikTok, né? E ele estourou com a Shakira. Tipo, ai, não preciso mais de Big Brother, vou aqui acolher meus frutos.
É, pode ser também. Daí tiveram que colocar uma outra pessoa no lugar. É, e aí botaram esse Lucas Abreu aí. É. Mas, gente, será? Eu queria tanto ver o Rafael no BBB, ele parece ser tão legal, mas às vezes ele entra e vira uma nova Camila de Lucas. Né? É uma possibilidade. A Camila de Lucas era maravilhosa nos vídeos da internet. Aí entrou na casa do BBB e a gente falou... É só isso? Ficou faltando. Bom, e nessa nova formação da Casa de Vidro, né? Eles trocaram também a Maria Clara pela TikToker Vanessa Lopes, que até então a gente tava achando que tava cotada pra entrar diretamente na casa também. Exatamente. Né? Tava nas listas vazando por aí. E isso esquenta ainda mais o nome dela e também justifica porque ela já tá apresentando, que nem a gente disse no Virou Festa de ontem pra vocês, ela já tá apresentando o emoji de torcida dela. Sim. Com textão e tudo, explicando o significado do nome e porque ela botou borboleta. Letras. O mais engraçado é que Vanessa fez toda essa apresentação, só faltou fazer PowerPoint pra apresentar os slides pro povo, pra explicar porque ela escolheu esse emoji. E esse emoji é um emoji que todo mundo usa em todo reality show, tem uma borboleta. Todo ano tem uma borboleta. Ela podia ter inovado, né? Ter pego um... lagarta, não sei. Uma bigorna, qualquer coisa que ninguém usa nunca pra fazer, sabe? Poxa vida. Bom, e ainda sobre os participantes. Segundo o jornalista Fefito do UOL, a Globo pretende confinar, né, aquele pré-confinamento dos participantes entre os dias 7 e 9 de janeiro pra começar, né? Então, muito provavelmente, a gente já vai ter uma noção dos confirmados a partir de segunda-feira que vem, né? Exatamente. E ainda não tem data, gente. O Boninho... Você brinca com vidas. Ainda não tem data do anúncio oficial, gente. Ano passado eles revelaram os participantes 3 dias antes da estreia. Foi numa sexta-feira, como a gente contou pra vocês ontem também. Mas, como vocês sabem, a gente descobre tudo antes da hora, né? Então fiquem atentos a qualquer atualização. A gente vai colocando lá nas nossas redes sociais. Então segue o Instagram do Virou Festa e no Twitter também. E segue a gente nos perfis pessoais também. O Instagram do Titi e o Instagram do Xandeco. E agora conta pra gente se você curtiu que Paulo Vieira e Dani Calabresa foram mantidos pro BBB 23, né? E o que vocês estão achando dessas fofocas sobre os cotados pra entrar na casa? Que agora a gente já sabe de procedimento, de cancelamento de viagem, de cancelamento de contato, a gente quer saber. Agora conta aí o que você tá achando e quando você vai fazer o seu comentário, não esqueça de usar a hashtag BigBiscoitoBrasil, que a gente vai saber que você ficou até o final, vai marcar o seu comentário com um lindo coração. Isso mesmo! E não esquece de passar na lojinha do Virou Festa pra conferir as camisetas e moletons com as nossas frases icônicas aqui do canal. Exatamente! Gente, tá com frete grátis pra todo o Brasil! Nas compras a partir de R$99. Pra acessar nossa loja é muito fácil. Abre a câmera do seu telefone, aponta pro QR Code que tá aqui do lado ou acessa o link maroto que a gente vai deixar na descrição do vídeo. Isso pra você, mesmo. Tá bom? Enquanto você dá uma olhadinha na nossa loja, aproveita pra fazer uma maratona Virou Festa com mais vídeos e fofocas por aqui também. Exatamente. Não vai embora agora não. Já vai pro próximo vídeo porque a gente já está lá te esperando com mais fofoca. Isso e daqui mesmo. A pouquinho a gente volta com café com fofoca. Com aquele babado, com a confusão da Luana Piovani com o Scooby. Então, uma beijoca, até o próximo vídeo e tchau, tchau.